Aqui você encontra o que acontece em nossa igreja e em nossas congregações. Começa agora o Informa PIB. Nessa última semana, os missionários da Junta de Missões Mundiais e membros de nossa igreja, pastor Evaldo e irmã Vanette, estiveram em São Félix do Piauí, realizando estudos bíblicos, aulas de violão, cultos e atividades esportivas com as crianças. Glórias a Deus pelo coração missionário e atitude dos irmãos. Faça você o mesmo, dedique uma semana das suas férias ao Senhor e vá a uma congregação prestar apoio. Faça parte dessa obra. Nossa missionária Carla Raquel já está em ação na comunidade do Tupé. Domingo que vem realizarão o primeiro culto na congregação e hoje, às 7 horas da manhã, visitou uma tribo indígena. Orem por ela e suas duas companheiras. E ainda sobre missões, nossa igreja destina 50% de sua renda à obra missionária. É uma porcentagem muito significativa. Hoje, possuímos 18 congregações espalhadas pelo Piauí, especialmente onde outrora não havia trabalho batista. No entanto, ainda há muito para ser feito. São 24 cidades que ainda não possuem igreja batista e o nosso dever como servos do Senhor é levar o Evangelho até elas. Junte-se a nós, seja fiel nos seus dízimos e ofertas e faça parte daquilo que Deus já tem feito no estado do Piauí. E no dia 12 de outubro, as crianças têm um encontro marcado no sítio de nossa igreja, onde terão atividades lúdicas a fim de aprender mais sobre Jesus. Então, Pai, não deixe de levar seu filho ou filha. Mais informações com a Sara ou com a Emerita. O projeto PIB 414 na Esplanada do Uruguai realizou uma oficina de brigadeiro, na qual as crianças, após um momento devocional, aprenderam a modelar e decorar brigadeiros. Além disso, esse mesmo projeto tem se mantido firme na congregação em Alegrete do Piauí, onde o PIB 414 tem mudado a vida de muitas crianças. Deus seja louvado! E em Murici das Portelas, nosso missionário Domingos tem persistido nas visitas e estudo na casa dos moradores do povoado Onça. Além disso, o missionário pede orações, pois muitos ali sofrem de alcoolismo e precisam conhecer aquele que pode transformar suas vidas, Jesus Cristo. Ore para que essa triste realidade mude. Essas foram as informações. Leia o nosso boletim e siga-nos nas redes sociais. Que Deus nos abençoe.